Recado telespectador. A minha alma é a metade da laranja. 2.500 conto pro Fábio Júnior. Conversando no WhatsApp, falando que tá com problema financeiro. Se o Fábio Júnior tá com problema financeiro, eu tô lascado aqui, ó. Vamos lá. Boa tarde, Nico. Tudo bem com você? Tudo jóia? Este é o meu neto, Davi. É, Davi Lima, que participou do concurso de poesia e redação na escola que estuda. Ele brilhou. Abraço pra toda a equipe. Uai, manda a poesia dele aqui pra gente aqui, Maluz. Manda a poesia dele aí pra gente homenagear ele aqui, ó. Próxima! Boa tarde, Nico. Estou ligado em você. Que Deus te abençoe sempre. Jorge Varli. Onde é que vocês estão? Qual bairro, qual cidade? Fala pra mim aí, Jorge Varli. Oi, Nico. Boa tarde. Boa tarde. Sou Leônidas e moro em Teoflotone, Minas Gerais. Manda um alô pra minha mãe Maria Nunes. Ela tem 89 anos e assiste o Balanço Geral todos os dias. Leônidas Sabino, vou mandar um abraço, um balanço pra sua mãe, Dona Maria Nunes. Ó, oh, manda um balanço pra ela aí, ô Nike. Balança, o Nike tá ali. Querem mandar mensagem pro Fábio Júnior também, coitado. Olá, Nico, tudo bem com você? Tô joia, sou sua fã. É, minha fã, tá vendo? Aí, ó. É, mas, hã? Não, se alguém mandou foto me pedindo dinheiro, você fala assim, sai fora, golpista, já fala logo, é. É, Nico, oi, sabe do que meu netinho gosta? De quê? Açaí? Não, rapaz, lá, ó. De quando você dança na sexta-feira. Ah, na sexta ele pega o controle e já me entrega, e eu obedeço. Que amor por vocês da equipe, vocês são mil. Heloísa, beijo pro seu neto. Neto, né? Vamos dançar pra ele aí amanhã. Amanhã quer dança? Vai ter dança? Amanhã nós vamos dançar, ô Gabigol, a dança do dinossauro do sertão, que arrebentou o cruzeiro. É, ó. O bracinho de jacaré. É o Rafael. Goleiro? Boa tarde, Nico. Judson aqui, meu nobre. Manda um abraço pra minha irmã, Josi. Ela é sua fã, te assiste todas as tardes, sem falta, Judson Neres. Cadê a sua irmã, Judson? Tá onde? Qual bairro? Qual cidade? Um beijo pra ela, Josi. O nome dela é sofisticado, J-H-O-S-Y. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo jóia. Um abraço pra você e sua família. Amém? É a Cida de Teoflotone. Cida, você tá sumida, hein, Cida? Próxima. Boa tarde, Nico. Nós gostamos muito de assistir o Balanço Geral. Abraço, é a Lúcia. Onde é que vocês estão, Lúcia? Qual o bairro? Qual... Vocês não estão falando bairro nem cidade, meu diretor. Chama minha atenção aqui, ó. Próxima! Boa tarde, Nico. Gosto de ver o seu programa no Balanço Geral. Ficamos por dentro das notícias. Weslane Silva. É, eu quero ficar por dentro e saber onde é que você está, Weslane. Qual o bairro? Qual a cidade? Será que eu não estou falando isso aqui, não? Vou falar. Weslane, fala o bairro e a cidade amanhã. Você explica isso para nós.